O autor Ricardo Martins, das Lajes da Ilha Terceira, a música Marco Silva, o encarregado Marco Silva, mestres Tatiana Silva, David Romano, Dança de Pandeiro, as Beatas no Facebook. Muito obrigado.
Isabela! O que foi? Chega-te aqui! Já estou aqui! Mais perto! Eu tenho novidades para ti! Pois claro! E olha que eu sei que tu vais gostar! Parece que a Gilberta apanhou a porta da igreja aberta e andou para lá namorar! E eu vem-me para si! Olha, ela anda riçada mais o sacristão. Eu vi uma fotografia no Facebook e ela dá um beijo na mão. E? Com o sacristão beija a mim? Esse tolo mesmo. Ai, até me custa acreditar. Acredita? Pois olha que ele também perguntou a mim se ele queria namorar. Oh, cartola. Olha aqui o foto no Facebook. Eu até um beijo bem ainda, não estás bem? Como acho que está ali pesada, dá um beijo na mão. Preciso dos meus óculos? Olha que eu tenho a certeza que o senhor padre nem sonha que eles andam lá a tirar fotografias dessas. Olha, a Gilberta não tem ponta de vergonha. Mas tu... Tu na boca dela que não prestas. Eu? Pois tu. Olha. Ela só não me vem chatear. Ela sabe que eu sou levada breca. E olha. E se ela vem me chatear? Eu dou uma tareia. Nela. Nela. Arranco as cadelhas até ela ficar careca. Ai, credo! Poxa, foste gastar dinheiro nesta cheta! Dá essa cheta para aqui! Ai! Mas para que é tanta ruindade? Tu deves ter alguma intenção. Eu não sei para que é tanta maldade só por causa do toleirão daquele sacristão. Ei! Ela não sabe que eu sou capaz, já viste? Ela tão não me vem chatear, minha filha. Senão ela fica sem cabelo nenhum. Olha! E eu toda a vida ouvi dizer, e eu sou bem velhinha que eu sei, que vale mais prevenir que remediar. Yeah. Deve andar ciúmes aqui. Ciúmes? Oh, yes. Senão tu não ficavas como picas. Ciúmes? Olha, sabes uma coisa? Ah. Gilberto pode ficar com aquele tolo por si. Sabes porquê? Porquê? Porque ela gosta mesmo de maricas. Maricas? Maricas. Mas não era lesbianas? Não, e maricas. Boa tarde, minhas senhoras. Como é que as senhoras estão? O Facebook é agora o vosso anjo de guarda. Ai, Jesus! Olha só a questão. Fala-se no burro e parece albarda. Vocês estavam a falar de mim? Isto deu para perceber. Olha, mas para vocês estiverem a falar assim, isto coisa boa não deve ser. Tu és muito convencido. Mete na tua vida, mas é ossa a questão. Olha, tu és um burro vestido. Vai lá mais dar banho ao cão. E o não? Wash the dog. Wash the dog? Yeah. Olha cá. E não sou o namorado dela? Ela que é uma desenvergonhada. Ah, é? Yeah. É. E vai lá se o padre escope, tu anja. Mas a Gilberto na igreja. E já sabia? Isto é algum truque. Truque? Truque. Yeah. No way. No way. Tu sabes que isso é verdade. É verdade porque eu vi lá no Facebook. Olha cá. A Gilberta, ela, por acaso, ela não ama a mulher. Olha, a ti, não tenho gosto nenhum. A ti é que ninguém te quer. Tu, além de ser feia, tu és invejosa. Porque é do meu cabelo o style novo. Sua grande mentirosa. Tu disseste que ele queria te namorar. Laia. Não é Laia. Tu é que não te lembras que tu tens old-timers. E és stupid. Tá. Eu vou dizer uma rima, já que estás com a goela afinada, tu até podes ter muita estima, mas olha,
Mete a Gilberto para o cu acima, porque ninguém precisa dela para nada. Isto só pode estar a gozar. O teleirão a limpar a igreja, mas não hora que vem para rezar. Ah, olha, meu coração! Ai, já disse que não te via. Ai, se tu queres confessar, aqui é o sacristão e vou estar lá atrás na sacristia. Ah, eu confessar-me a ti? Tu és mesmo um tolo. Podes ficar a vida inteira aí e morres com esse desconsolo. Clarice, tu estás aficiada. O Facebook não ensina nada. Isso é só para mosqueiras. Oh, senhor padre, eu juro, pela alma do meu querido que Deus tenha lá no céu, já agora fica com ele que eu não preciso dele para nada. Eu juro que vi eles os dois aqui nesta santa igreja a namorar. Clarice, tu não podes pensar dessa maneira. Não todas as pessoas são iguais. Não. Isso é verdade. Dizem que eu sou mexeriqueira. Mas a Clarice ainda é demais. Oh, velhaca de merda! Alguém estava aqui a falar contigo? Estou aqui a rezar. Cala a boca, mas é. Ai, senhor padre. Desculpa, eu tenho que ir embora. Que eu não vim aqui para ser insultada com porcarias destas. Olha. Então vai para casa dormir. Vai descansar. Vai ser melhor. Aqui na igreja ninguém namora. Isto não é lugar de brincar. O senhor padre devia meter aquele sacristão daqui para fora, que ele anda aqui é só a chatear. Senhora Manuela, fique descansada. Então não vai chatear mais ninguém. Eu hoje já não vou rezar mais nada. Até na igreja não há descanso para ninguém. Também andas cansada? Estou cansada hoje. Ainda bem que o senhor padre chegou! Por que tens de vir das galera? Põe-te para o chão, não sejas tolo. Ah, o homem, estou farto de olhar para cima. Abaixa-te um bocadinho. Eu estou com dor de pescoço. Uma mulher vem-me contar. Tu também queres conversar? Olha, isso até dá vontade de rir. Ah, tu sabes o que estas mulheres inventem? Ei, eu juro que ela que me veio pedir, ela queria conversar foi a mim. E tu tens que dizer que não. Tu és um sacristão. Respeita as reis que Deus fez. E por mim, eu não importava. Olha aqui, confesso que eu até gostava, nem que fosse uma vez. Até fico perdido. Tu andas descontrolado. Um bocadinho. Isto nunca te passa prejuízo, que isso é um pecado. Ok. Lá vai a caldeira como tu. És meio tolo. Acha longe. Olha cá, eu já sei o que eu vou fazer. Eu vou mandar uma mensagem no Facebook a dizer que todas as pessoas têm que se ver confessar. E olha, se por acaso alguém vier, enquanto o senhor pá não estiver, eu vou fazer o seu lugar. Ai, cá para mim, o senhor pá anda doente. Pois anda. Agora o sacristão é que manda mensagens à gente para dizer para a gente vir aqui conversar. Eu também recebi uma mensagem. O nosso padre não regula muito bem da tola, senão ele não mandava aquele tolo avisar a gente. Não. Mas como assim a gente tem que rezar? Livrai-me, senhor, das linguareiras. Aquele que as fez mal nenhum. Livrai-me da língua dessas mexeriqueiras. Que você vai falar mal de cada um. Olha, fecha a boca, estás a apanhar mosquinhas. O que falta de vergonha faz.
Tu deves estar, mas é a provocar a gente. Coitado, isto anda mais rodado a andar para trás do que um carro depressa a andar para frente. Ah, eu não entendo isso. Quer dizer? Tu não atentes porque és de Coimbra. Ah, se eu fosse a Soriana já entendia. Pois claro. Bom dia, senhoras. Ai, foi mais esta outra. Aqui. Olha a velhaca também está aqui. Ai, querida! Ah, linda! Ai. Vocês viram aquela informação no Facebook a dizer que hoje havia confissões? Deve ser um brigadeiro daquele sacristão. Não. Ai, a cada uma que eu nem te conto. Também. Olha, mas vale mais prevenir que remediar, mesmo que eu seja santa. Ah! É, vou-me confessar e é pronto. És santa? Tem eco aqui, eu disse santa. Eco. Boa tarde, minhas senhoras. A igreja, no lugar, para mosqueiras. Sim, está bem, está bem. Ai, então faz uns calores. Porco. O vestido está preso a mim. Ai. Hoje, pelo menos, chegou às horas. E, pelo visto, o senhor padre que nós vai começar. Ai, aquele nosso padre é um homem de bem. E cute. Como ele não há ninguém. E cute. Ai, é um homem divinal. E cute. Fechou. Ai, ai. Que toda coisa, olha. Eu já vos disse tanta vez, a voz às três. Olha. Vocês sabem já falar mal das pessoas. Esta está bem? Gaja já estava para... Fico mal. Olha. Diz, para lá. Vá. Queres dizer? E porquê que tu não pedes ao sacristão para ele te confessar? Mais logo. Vai cá, mande ela. Dá-lhe mais logo. Tu assim podes pegar pela mão, se é coisa que ele tem que me chamar. Oh, bruxa. Tu é que sabes... Tu é que sabes coçar. Muito bem. É, vou-me deitar uma pisca. É, penso que eu pedi um bocadinho de mais esta tarde. Olha, se bem mundos. Tens de trabalhar na igreja. Há logo quem não risca na petisca. Se eu paro deste guarda. Favor. Sou eu, será que a fez, ok? Pois é. Idade antes de beleza. Diga-me quais são os seus pecados então. Quem me chamou foi o senhor. E quem mandou a massagem foi aquele tolo sacristão. pois. Oh, a senhora diz já fica a saber.
E quando eu for para alguma banda, o sacristão é que fica no lugar entendido. Quando eu não estou, ele é que manda. What? Mas ele é um grande pecador! Ele faz maldades aqui every day! Oh. Todos os dias! Cala a boca, se faz favor, e vai rezar sem Pai Nosso a Nosso Senhor! Sem? Yeah, que isso é tamanha pecados e porcarias! Sim, tenho luz. Olha, e a senhora não fala, nunca mais fala mal do sacristão. Ele é um homem muito respeitado. É 5 ou 100? 100! Vai com Deus! Oh, querida, you need translation! Translation? O que é isso? 100! 100! 100! Senta aí! Leirona, começa! 1, 2... Pai Nosso, que estás no céu, ok? Oh, o senhor padre estava a rir-se! Eu não sei de quê! Mas deu para ouvir! Olha cá, dona Clarice! Eu não sei se já alguém disse, mas a igreja não é um lugar para rir. O que foi que o senhor disse? Eu vim aqui foi para me confessar. Olha, e diz que a senhora diz muito a tolice e gosta muito de me explicar. Eu? A senhora gosta do nosso sacristão? Acha que ele é um bom amigo? Sacristão Benjamin? E é, o Benjamin. Oh, esse gajo! Esse gajo não é só um toleirão, mas também é um grande aldrabão. Oh, vai rezar sem ave-marias para castigo. Sem ave-marias? Sim, senhora. Epá, fogo, mas parece que este gajo não sabe outro número sem ser 100. Ei, que é translation? É 1007, até aqui que tu não és melhor do que eu, é? Começa a rezar. Mulher, espera, agora vou eu, já estou aqui à espera mais de meia hora. Vocês estão todos com pressa, eu vou dizer. Eu vou fazer o intervalo para mijar, mas vocês não se vão embora. Bem feito. Então vais agora mijar, não esperas mais um bocadinho. Estava cheio até à ponta. Pois, levaste tanto tempo. Mas olha, eu vim aqui à procura do sacristão, sabes? Mas ele não está, eu também me vou. Vai, sacode o cu, querida. Começa a rezar. É 100. 100, cada um. Vai mandar para o outro lado. Grande sonho. Mas o senhor pode andar a coçar o cu. Eu acho que ele anda com hemorródias. Aquela voz estava a fazer uma confissão. Não era o padre que me estava a confessar. Ah. Pois não, que ele passou aqui agora a coçar o cu. Like this. Então, tu hoje estás muito esperta, tomaste os remédios hoje. Olha, eu também não sei. Eu acho que sim. Ah, tu também tens all times, não tens? Eu acho que também. I feel good. Então quem foi? Olha, eu acho que foi aquele toleirão daquele sacristão. Pois foi, porque o padre passou por aqui com o seu cu. Olha, vão-se vocês embora. Que ainda vou ser tolas como vocês. What? Mas amanhã, a esta hora, vamos ter comissões outra vez. Outra vez? Mas alguma pecadora para andar sempre aqui. Tu és então, mas olha. Ok. Mas... Eu vou mandar o plano no FaceTime. FaceTime? Sim, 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 FaceTime. Que é isso, FaceTime? Eu incito uma neto em cima. Sim, sim. Vamos recomeçar então. Senhora Manuela, pode-se ajoelhar e diga todos os seus pecados. Eu ando muito carente. Precisa de um homem urgentemente que larga-me calor na cama. Oh, mulher, calma e vem devagar. Olha que aqui dentro não se derrama. Oh, senhor padre, eu quero amar. Quero amar sem demora. Ai, Jesus. Talvez o senhor padre pode vir conversar amanhã outra vez a esta hora. Amanhã? Sim, amanhã. Olha, isto por mim, isto pode ser. Venha e vão preparar. Garanto que o senhor não se vai arrepender. Oh, yeah. Garanto que ele vai gostar. Oh, yeah. O senhor é um homem maravilhoso. Oh, espetáculo. Já alguma vez estiveste com uma mulher? Olha cá, e para amar? Oh, eu sou bem jeitoso. Mas olha, e já está a ficar nervoso, até amanhã se diz quiser.
o nosso plano está montado. O sacristão vai ser apanhado e ele vai ficar como uma fera. É verdade. E eu até tenho Ave Marias, me tens rezado. Eu sei que aquele gajo estava-me a experimentar. E eu peito a sola de boca aberta. Mandei. Ele amanhã vai ter de estudar. Mas olha, o nosso plano de acertar. Ó Clarice, ó Manuel, não pode dizer nada a Gilberto. Tá bem. Estás muito bonito. Aproveitei. Ó, sacristão, eu quero-te agradecer teres botado a mão. Mas ninguém pode saber o que as pessoas dizem na confissão. Oh, bom, pelo amor de Deus, eu não digo nada. A minha boca está selada. Isto foi só para desenrascar. Pois, eu acho bem. Mas amanhã, se alguém quiser confessar, eu estou pronto a confessar. Eu digo a elas. Obrigado. Ok. Ah, chaleira. Isto hoje foi perfeito. Ai, aquela Manuela não sabe o mal que me fez. Olha, custa a crer e tenho que dar um jeito de amanhã confessar a Manuela outra vez. Olá, amor! Estás tão bonito! Como é que estás? Sim, tudo bem e tu? Tudo bem? Olha, no Facebook, o que é que andaste a fazer? Ando aqui três beatas a falar bem de ti. Imagina, estou a perceber. O que é que anda isso assim? Tu andas-me a enganar. Eu? Sim. Disseste que só queres namorar a mim, mas andas a namorar mais por aí. Oh, Gilberto. Tu estás ciumenta? Oh, tu sabes o que estas pessoas inventem? Ei, eu gosto mesmo, eu só de ti. Sim, you love me? I love you. Tá bem, eu vou acreditar em ti. Eu acho melhor. Mas olha, Deus me livre se eu passar por aqui... E tu não estivesse a limpar. Oh, yeah? Sim. Ok. O senhor parte em intranet. Eu? Não tem, não, senhora. Então quem é que mete as coisas no computador? É o sacristão, de vez em quando. Mas ele só mete o que eu mando. Ele não mete nada sem eu mandar. O senhor tem a certeza. Olha, se o senhor quer ter uma surpresa, esconde-se num canto do altar. Mas esconda para quê? A igreja não aguarda brincar. Não é? E tu estás a gostar muito agora. Calma, sou um padre, olha. Olha. Mais logo o senhor vai ver. Eu tenho a certeza que vais adorar. Vou-me chatear. Olha, a Manuela anda carente. Olha, eu vou tratar do Ricardo. Mas olha, ele tem que ser inteligente. E quem não quer ser apanhado? Confusão? Sim. Fazes. Ó, Gilberto, tu não podes estar aqui agora. Eu tenho que acabar o serviço. Não acredito, estás a mandar embora? Porque esperei que fizeste uma coisa dessas. Oh, estás magoado. Oh, coitadinho. Ai, mais duas a entrar. Eu nunca mais vou fazer confusão nenhuma. Olha os nossos pombinhos! Se calhar estavam a casalar! Ai, olha! Os dois aqui sozinhos fazem tudo! Menos rezar! Ele estava a limpar! Estava! Olha, a gente faz o que quiser, vocês têm inveja! Inveja de quê? Cala-te, mulher! A gente estamos numa igreja! Shut up, quiet! Vamos começar! Ah, não, give a quê? Nós só entramos aqui só por entrar!
Podes sair! Não podemos entrar! Oh, olha, a porta está aberta! Isso não é o que vocês estão a pensar! Espero bem que não! Que a namorança sempre é um pecado? Acho que não! Ei, vai ver logo. Vocês gostem de tristezas de inventar e de masticar. Agora, eu estou em limpeza, quando calhar, vocês que toquem a andar. Linda limpeza. Sim. Vamos embora já. Olha, amor, eu também já vou. Tchau, ok? Até que enfim. Oh, o seu padre hoje não está. Por isso não há missa para ninguém. Agora eu vou-me preparar, que aquela manual está quase a chegar. E eu estou nervoso, eu não sei porquê. Alguma coisa, ela anda a planear-me, se conhece o ramo, vê. Me quis esconder aqui atrás. Elas dizem para esconder. O que é que vai acontecer? Os francos dizem coisas para me chatear. Nenhuma alma de Cristo em regressar. Ai, isto está tudo como eu planeei. Agora é só esperar aquela Manuela a chegar. Olá, Sr. Padre. Já cheguei? Olha, Manuela, senta-se, por favor. Deixa-me abrir a cortina para ver alguma coisa. Então, a Manuela anda carente. Olha, há quanto tempo é que tu não amas? Eu, além de meigo, sou quente. Ai, que calor que alargo na cama. Vamos confessar então. Pensei nas confissão todo o dia. Oh, yeah! Sim, meu coração. Aproveitar que a igreja está vazia. O Facebook tem estado muito vontade de pecar. Oh, ok. Vamos rezar então. O senhor padre está numa confissão. Ai, que graça. Olha, mas de qualquer maneira, vou entrar. Admiro-me, senhor padre, a confessar esta hora. E admiro-me o sacristão não andar aqui por perto. Ó, sacristão, saias daí para fora. Agora está tudo descoberto. O que é que tu queres? Lembras-te de mim? Tu és um aldrabão, bandido desgraçado, hein? Só está, só eu que posso confessar! Ai, e finalmente, foste apanhado! Foram essas beatas sem vergonha a armar-me uma armadilha sem eu querer! Oh. Tinhas muito que limpar, tinhas muito que fazer! Além de toleirão, tu metes é com todas as mulheres. Menos tu. Ara o quê? Está a despedir-se, Sastão. Podes meter no Facebook se quiseres. Mas... Agora, olha para mim só um segundo. Hã? Mas o que é que tu estás a fazer? Para que é esta fotografia? Esta fotografia é para toda a gente ver. Vou botar no teu Facebook já a correr. Para tu nunca mais esqueceres deste dia. Uhum. Olha, o que vai ser de mim agora? Olha, a verdade foram as beatas do Facebook que te meterem para a igreja fora. Tchau. Mete para a rua. Tchau, tchau. Pronto, está tudo descoberto. No fim o Facebook deu resultado. Se um padre não andar com o olho aberto, está na sua própria igreja enganado. Do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém! Oh,
final. Um adeus, gente querida, que pena nosso carnaval. Ter a palavra despedida, o nosso grupo agradece de maneira reconhecida, e de vocês não se esquece para o resto da nossa vida. Mais um bailinho que veio da cidade de Pivari. E eu não posso de modo algum deixar estes dois elementos de irem embora por duas razões fundamentais. Primeiro, porque quase que acredito, ou quase que tenho a certeza que são os dois nascidos nos Estados Unidos, correto? Sim. Está bem. Isto é exatamente o exemplo daquilo que eu venho dito ao longo de todos os bailes que tenho atuado aqui. Gente nascida nos Estados Unidos, que a sua língua de aprendizagem é o inglês, mas que nunca esqueceram as suas raízes. E a prova disso é que cantam em português. Portanto, a sua língua de origem dos pais, a nossa língua de origem materna, nunca é esquecida. Nunca devemos esquecer isso, nem nunca pôr isso de lado. É um valor que devemos manter para nós e para as gerações vindouras. Quantos anos é que tens? 13. A mim disseram que era um... That's ok. That's ok. Não faz mal. São 14. 14 anos. E tu? 27. 27. Muito bem. Temos dois puxadores de dança de pandeiro de futuro garantido aqui. Uma salva de palmas para eles. Muito obrigado.